Nós te louvamos, ó Deus, porque a tua bondade, a tua misericórdia dura para sempre. Nós queremos agora, ó Pai, colocar a vida do meu irmão, da minha irmã, de cada um que entrou neste lugar, diante da presença do Senhor. Pai, a tua palavra diz: vinde a mim todos vós que estáis cansados, sobrecarregados, e eu vos aliviarei. E agora, Deus, nós te pedimos em nome de Jesus, que o Senhor ministre agora a cura, a bênção, a vitória sobre a vida do meu irmão, sobre a vida da minha irmã, em nome de Jesus. Meu Deus, se é enfermidade, que o Senhor venha trazer a cura, a libertação, a vitória. Meu Deus, se é o problema familiar, marido e mulher, pais e filhos, que o Senhor venha trazer reconciliação, restauração, que o pai se converta ao coração do filho, que o filho se converta ao coração do pai. Ó Deus, em nome de Jesus, opera o teu milagre no meio da família, ó Deus, no meio do casal. Abençoe o marido, abençoe a esposa, renove o amor, renova, Deus amado, o perdão entre eles, renova a harmonia, a alegria de conviver, de estar juntos, ó Deus. Ó Pai amado, Deus de misericórdia, vem operar agora também nas finanças do teu povo, ó Deus. Aqueles que estão desempregados, que o Senhor abra as portas em nome de Jesus, que o Senhor dê a ele, ó Pai, dê a ela, a Deus amado, aquilo que ele precisa, que ela precisa. Pai, tu sabe que teu servo tem clamado por uma porta, por um trabalho, ó Deus, em nome de Jesus. Nós rogamos ao Senhor agora, Deus, vem em direção do teu filho agora, vem, ó Deus amado, prover essa necessidade na vida do teu servo. Abra esta porta, Pai, em nome de Jesus. Conceda a ele, Deus, a vitória, a bênção, em nome de Jesus. Meu Deus amado, tu sabes também a necessidade financeira do teu filho, da tua filha. Tu sabes, ó Pai, os compromissos firmados, ó Deus, e a dificuldade de honrar esses compromissos. Rogamos-te agora, Pai, que o Senhor abra as portas dos céus, as janelas do céu, e derrame sobre o teu filho, sobre este lar, sobre esta família, a bênção financeira. Ó Deus de graça, ó Deus de misericórdia, Deus de bondade, nós te louvamos, ó Pai, porque tu és um Deus fiel. Tu és Deus fiel. A tua palavra diz que tu não és homem para mentir, e nem filho do homem para se arrepender, porque o Senhor cumpre aquilo que tu prometes ao teu povo, de levantar, de restaurar, de animar, de abençoar. Ó Espírito de Deus, vai agindo na vida do teu filho, traga renovo espiritual sobre este lar, renovo espiritual sobre este casal, renovo espiritual sobre o pai, sobre a vida da mãe, sobre os filhos, ó Deus, em nome de Jesus. Restaura o coração do filho rebelde, aquele filho que está longe, ó Deus, distante dos caminhos do Senhor. Que o Senhor venha trazer libertação, venha trazer vitória sobre este filho, ó Deus, no nome do Senhor Jesus. Ó Deus de graça, como é bom, ó Deus, estar na tua presença. Como é bom, ó Deus amado, saber que o Senhor ouve o clamor do teu povo, que a oração tem chegado até o teu trono de graça e misericórdia, e que o Senhor está passeando agora no nosso meio, que o Senhor está entre nós, porque é promessa, promessa do Senhor: onde tiver dois ou três, ali estaria o Senhor. E nós te louvamos pela tua presença. Te louvamos, ó Pai, pelos milagres que estão sendo realizados nesta noite, para o teu louvor, para a tua honra, para a tua glória. Ó Deus amado, confirme na vida do meu irmão, confirme, Deus amado, na vida da minha irmã, que teu filho e a tua filha venha depois, ó Pai, testemunhar da grande obra, do grande milagre que o Senhor realizou nesta quinta-feira, nesta noite, na vida do teu filho, no seu lar e na sua família. Nós te honramos, ó Deus, nós te glorificamos, nós te exaltamos, ó Pai, porque tu és bom e a tua misericórdia dura para sempre, porque tu és bom e a tua misericórdia se renova todas as manhãs. E nós te louvamos, ó Deus, nós te bendizemos, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus. Aleluia, aleluia, louvado seja o Senhor. Uma salva de palmas ao Senhor pela vitória. Cumprimento os irmãos na paz do Senhor, amém, meus irmãos? Quantos podem ficar de pé? Vamos adorar o Senhor nessa noite. Deus tem algo especial para a tua vida nessa noite, meu irmão. Quantos acreditam? São aqueles que têm fé. Música.
pela fé posso clamar. Pela fé posso enxergar. Pela fé posso tocar. Pela fé, pela fé. Posso clamar, pela fé posso alcançar, pela fé posso viver, oh, pela fé, quantos podem adorar, vamos lá, não há. Quantos acreditam que o Senhor está aqui nessa noite? Você não veio aqui por acaso. Deus tem algo de especial para te entregar nessa noite. Só o Senhor é Deus, digno de ser adorado no céu e na terra. Abra o seu coração e comece a adorar a Ele nessa noite. Não há muralhas que ficarão. Eu quero ouvir só vocês, vamos lá. Não há muralhas que ficarão de pé diante de mim. Estou firmado em Cristo para sempre. Tenho a luz em mim. Mais uma vez, vamos lá. Ficarão de pé diante de mim.
pela fé. Quantos acreditam? Pela fé. Quantos têm fé nessa noite? Aleluia! Pela fé. Já cantamos aqui pela fé, posso cantar. Agora nós vamos cantar sim, Deus é fiel. Quem crê aqui que Deus é fiel, levanta a mão aí, aleluia, sou, glória a Deus. Verdadeiramente o meu Deus é fiel, o teu Deus é fiel, o nosso Deus é fiel. E é noite de Derime Cantas de vitória, e o nosso Deus já está aqui para ser fiel na tua vida, para cumprir tudo aquilo que Ele te prometeu, toda palavra, toda promessa. Deus é fiel e Ele vai fazer infinitamente do que mais tu podes imaginar. Quero tu ver toda a igreja louvando ao nosso Deus. Sim, Deus é fiel. Aleluia. Sim, Deus é fiel para cumprir toda palavra dita a mim. Deus é fiel. Deus é fiel. Toda a igreja. Sim, Deus é fiel para cumprir toda promessa feita a mim. Deus é fiel. Deus é fiel. Eu não morrerei enquanto o Senhor não cumprir. Profetiza hoje, profetiza, Deus é fiel, rifa, lava, lava. Sim, Deus é fiel para cumprir toda palavra dita a mim. Deus é fiel, Deus é fiel. Sim, sim, Deus é fiel para cumprir. Toda promessa feita a mim, Deus é fiel, Deus é fiel. Eu não morrerei enquanto o Senhor não cumprir em mim todos os sonhos que Ele mesmo sonhou pra mim. Eu não morrerei enquanto o Senhor não cumprir em mim todos os sonhos que Ele mesmo sonhou pra mim.
viver. Eu quero viver em santidade e adoração. Pois é só dele, somente dele o meu coração. Eu não morrerei enquanto o Senhor não cumprir em mim. Oh, maravilha do céu! Todos os sonhos que ele mesmo sonhou pra mim. Eu quero viver em santidade e adoração. É só dele, somente dele o meu coração. Profetiza. Pois é só dele. Pois é só dele, somente dele o meu coração. De novo. Mais uma vez. Pois é só dele, somente dele o meu coração. Aleluia. Jesus. Profetizou, Pai, que o coração de cada um deles que aqui está é só do Senhor, Pai. Que o Senhor venha nesta noite, ó Pai, abençoar cada vida que aqui está, ó Pai, derramando da tua glória e do teu poder, sendo fiel com cada um que não mede o esforço para estar aqui nesta noite, ó Pai. Derrama, derive e canta do teu poder e da tua glória nesta hora, ó Pai. Eu profetizo no nome de Jesus, no nome de Jesus, que essa igreja venha sair daqui salteando de alegria na tua presença, que as promessas que o Senhor fez para cada um, ó Pai, venha se cumprir, né, canta, porque tu és o Deus de promessas e o Senhor cumpre as tuas promessas, ó Pai. Aleluia. Aleluia. Ainda de pé, pastor Wellington. Pastor Wellington estará ministrando a palavra de Deus. Pai de Senhor, irmãos, podem se assentar. É uma honra muito grande estarmos aqui nesta noite para louvarmos a Deus e agradecer o nome do Senhor por esta rica oportunidade que Deus está nos dando. Estamos aqui nesta noite para ministrar a palavra do Senhor e o nome de Deus ser engrandecido. A glória de Deus, e a Bíblia diz que a alegria é nossa. E estamos alegres por esta oportunidade de estar aqui junto ao pastor presidente deste campo, pastor Josué, e também a sua comitiva de obreiro, pastor Aparecido, junto aos abnegados servos do Senhor, que estão todos aqui para louvar o nome do Senhor. Irmão, eu quero ser rápido aqui naquilo que Deus colocou no meu coração. Abra sua Bíblia, por favor, no livro de 2 Samuel, capítulo 23, versículo 11. Irmã Diana. Olha, irmã. 2 Samuel, capítulo 23, versículo 11 até o versículo 14. Quem achou, diga amém. Depois dele, Samá, filho de Age, o Aratita, quando os filisteus se ajuntaram em Lei, onde havia um pedaço de terra cheio de lentilhas, e o povo fugiu diante dos filisteus, pôs-se Samá no meio daquele terreno e o defendeu, e feriu os filisteus, e o Senhor efetuou um grande livramento. Também 3 dos 30 cabeças desceram e, no tempo de cega, foram ter com Davi à caverna de Adulão, e uma tropa de filisteus se acamparam no vale dos Refaíns. Davi estava numa fortaleza e a guarnição dos filisteus em Belém. Diga comigo, eu estou no lugar forte. Se fosse para você fazer, fazia melhor. Mas como é para Deus, nós fazemos de qualquer maneira, né? Vamos fazer melhor? Diga assim, eu estou no lugar forte.
dá uma olhadinha para o teu irmão, só diga para ele assim: se você não der glória, meu Deus, sangue de Jesus tem poder. Com mais força, crente, diga assim: se você não der glória, a minha prova vai passar para você. Só entendeu quem é espiritual. Quem não é espiritual não entendeu nada. Vem cá, missionário Adriano. Só entendeu quem é espiritual. Quem não é espiritual não entendeu nada. Glória a Deus. A paz do Senhor, queridos. Amém? Quantos estão cheios de Deus aqui nessa noite? Levanta a mão e glorifica o nome do Senhor. Amém? Irmão, Deus, ele trabalha em silêncio, mas ele não gosta de ver crente em silêncio. Amém? A Bíblia diz que, número 11, querido, que quando Ezequiel profetizou, houve ruído e houve barulho. Presta atenção aqui, irmãos. Aqui, ó. Quando Ezequiel profetizou, houve ruídos e barulho. Então nós estamos na casa do Senhor. Então nesta noite profetiza na tua vida. Você tem que sair de casa já na... Pode soltar. Número 11, onde que é? Ah, tá. Você já tem que sair de casa recebendo vitória da parte de Deus. Amém? Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Oh, aleluia. Glória a Deus. Oh, aleluia. Olha, irmão, Deus não quer te ver caído assim no chão. O crente, quando ajoelha, é só pra adoração. E você sabe que boca no pó resolve tudo. Olha, irmão, levante-se agora e receba unção. Deus vai mudar o rumo, mudar a direção. Você é um escolhido, você é amado dele. Se você crê, glorifica. Nunca, nunca se renda ou se entregue. Deus está olhando você. Quando esse Deus ordena, cai inferno, cai muralha, cai demônio, cai problema, Jericó vira migalha. Quando esse Deus ordena, vem a cura, sai algema, crente canta e não para de louvar. Quando esse Deus ordena, põe a arca em terra dura, depois manda o dilúvio, manda água. Quando esse Deus decide e manda o som e treme tudo e arrebenta as cadeias e as prisões. Aleluia! Olha, irmão, Deus não quer te ver com essa cara, irmão. Oh, muda ela nesta noite. O crente, quando ele chega na presença, é só pra adorar. E você sabe que no glória a Deus resolve tudo. Olha, irmão, levante, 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 irmão, e recebe, recebe, recebe. Ele vai mudar o rumo, ele vai mudar a direção. Sabe por quê? Você é um escolhido, você é amado dele. Nunca, oh, nem se entregue. Ele está olhando para a igreja dele aqui nesta noite. Se você acredita, joga a mão para cima e adore o nome dele. Ele está dando uma ordem. Ele está dando uma ordem aqui nesta noite. E crente canta a noite inteira e não para de louvar.
pra ver se Deus ordena, põe a arca e depois manda o dilúvio, manda água, manda chuva. Quando esse Deus decide, rasga o céu e manda, e treme, não teme, porque onde Deus está, alguma coisa acontece. Quando este Deus ordena, cai inferno, cai muralha, cai demônio, cai problema. Ah, Deus tem solução pra tua vida. Ele canta e não para de louvar. Quando este Deus descer, derrama a chuva, depois manda o dilúvio. Quando este Deus decide, rasga o céu e manda o som, e arrebenta as cadeias das prisões. Irmão, nós estamos lá de São Paulo, nós estamos residindo aqui em Goiânia, nós estamos se adaptando a esse clima abençoado, mas nós vamos entrar nesse ritmo Goiânia, amém? Quando eu falo do ritmo, eu falo do calor, irmão, é muito calor aqui, mas os crentes aqui é bom, não masca chiclete na igreja nem nada, eu vejo que vocês é crente, viu, irmão? Vejo que vocês é crente de verdade, glória a Jesus, louvado seja Deus por você. Escute só, irmão, nós vemos um texto aqui sobre o texto sagrado do livro de 2 Samuel, o capítulo 23, o versículo 11 ao verso 14, que fala do homem chamado Davi, o rei a quem o Senhor levantara para regimentar o povo chamado Israel, por um período a quem o Senhor estava trabalhando pela monarquia, a teocracia, em um momento que o Senhor estava rejeitando Saul e estava dando a oportunidade para o teu servo Davi, a quem o Senhor achara graça e chamara segundo o seu coração. A Bíblia diz que o livro de 2 Samuel está falando da ascendência ali do tratamento pessoal a quem Deus tinha dado o trono a Davi, aleluia, e estava mostrando e focando, aleluia, a pessoa do servo de Deus, a quem o Senhor estava estimando e demonstrando a sua grande aliança e a sua grande confiança. Davi expressava sempre a Deus, aleluia, em momentos difíceis, a sua confiança ao Senhor. Um dia ele disse assim: eleva os olhos para o monte, de onde virá o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez o céu e que fez a terra. O salmista Davi disse assim: os que confiam no Senhor serão como os montes de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. O salmista Davi disse assim, aleluia, que não, para nós não se deter na roda dos escarnecedores, nem, aleluia, louvado seja Deus, andar com eles, mas meditar na palavra do Senhor de dia e de noite, porque nós seríamos como árvore plantada junto ao ribeiro, mesmo no tempo de sequidão, nós daríamos fruto. Ele estava dizendo que ele estava na fonte inesgotável, chamado Jesus Cristo, que tinha providência para tudo e para todas as coisas. A Bíblia diz que Davi começa, aleluia, o começo do livro de 2 Samuel, pela morte de Saul e de Jonas, junto àquela batalha lá em Gibeá. A Bíblia diz que Davi então é ungido rei de Judá em sua própria tribo, e a Bíblia diz que havia um jogo de poder pela casa de Saul, porque eles queriam de qualquer maneira, louvado seja Deus, perpassar, e queria que as coisas girassem em torno na descendência de Saul. E ainda na mente dos reis, quando era constituído, eles tinham então eliminar a família, porque eles tinham por costume de pensar que alguém iria usurpar o trono. A Bíblia diz que Davi não veio para usurpar o trono de ninguém, Davi veio por constituição e por unção divina, e a Bíblia diz que esta unção que estava sobre Davi era para ser o carro-chefe e para ser o referencial de sua vida. Porque eu aprendo uma coisa: o dinheiro compra tudo, mas a unção que Deus dá ungido a um servo dele faz tudo na vida dele. A Bíblia diz que a unção quebra jugo, a unção transforma, a unção traz
cura, a unção muda, aleluia, louvado seja Deus, o caráter, a fisionomia, a vida da pessoa. Mas a Bíblia diz que também estava mudando a história de Davi, porque Davi, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, estava passando um momento de rebelião, e o que ele estava focando é que a unção de Deus estava dando graça para ele passar a grande colapso, aquela grande luta, aquele grande ensejo que estava sobre ele. E a Bíblia diz que o sumário que eles estavam descrevendo é que meio ao sufoco que Davi estava passando, ali a pastora Aparecido, ele estava trazendo unificação para o povo, ele estava unindo ali as todas as tribos. E a Bíblia diz que de uma forma tribal todos estavam vendo a graça, o carisma, a dedicação, a disponibilidade de Davi, porque Davi não poderia chegar lá, ali com peito e coragem, não, Davi tinha que chegar debaixo da promessa de Deus, porque quem tem promessa de Deus, ele não chega de qualquer maneira na presença de Deus, ele prepara o campo, ele prepara a terra, ele prepara o povo, ele prepara, aleluia, até mesmo a sua adoração ao Senhor. Eu estive pregando uma igreja, e a Bíblia, eles estavam dando um seminário, ali aqui, quando você entra dentro da casa de Deus, senta na cadeira, não dá glória a Deus, não dá aleluia, você está se adorando automaticamente, mas quando você senta nessa cadeira, abre a tua boca e adora o nome do Senhor, você está adorando aquele que é, aquele que vive, aquele que reina para todos sempre. Eu quero dizer que você não veio se adorar, você veio adorar o Criador, você veio adorar aquele que te disse assim: eu vou cumprir promessa, eu vou fazer a sua família ser salva, eu te trouxe aqui para mudar o quadro da tua história. Se fosse lá na minha terra, o povo já tinha dado glória a Deus, mas como não é na minha terra, mas é o povo que dá glória a Deus, levante a tua mão e dá glória a Deus hoje aqui, porque Deus te trouxe hoje aqui para você ser exceção perante aos remanescentes que está na terra, porque todo mundo está em crise, está passando sufoco, está passando dificuldade, está passando privação, mas só que ele está se fortalecendo, ele está crescendo, ele está aprendendo, ele está vendo que o Senhor está trabalhando para ele. Mas a Bíblia diz que Davi, ele estava unificando o povo, porque ele queria ver ali o povo somente com o líder e somente com o Senhor, para que o povo não ficasse dubiado em vários corações. A Bíblia diz que o Senhor ali mostra isso a Davi. Davi adere para o seu reinado diferente de Saul, e a Bíblia diz que durante muito tempo a guerra entre a casa de Saul e a casa de Davi foi por muito tempo, se prolongou, foi intolerante. E a Bíblia diz que Davi iria se fortalecendo, porém a casa de Saul iria se enfraquecendo. Eu não sei quem é você hoje aqui, mas eu quero te chamar você de Davi, e quero chamar, aleluia, a sua luta, a sua prova, a sua enfermidade, aleluia, aquilo que você está vivenciando como Saul. E eu quero dizer para você nesta noite hoje aqui, aleluia, que Deus está fortalecendo a casa de Davi e está enfraquecendo a casa de Saul, porque Saul, aleluia, cobrava juros abusivos, impunha sobre o povo, era displicente, não obedecia, vivia uma vida de carne e uma vida que não acreditava naquilo que o Senhor tinha por intermédio dos seus profetas. Davi era oposto. Davi cria na promessa, Davi cria nos mistérios de Deus, Davi era ungido de Deus, e Davi tinha certeza daquilo que o Senhor tinha com ele. Porque eu aprendo uma coisa: tem gente que tem promessa, mas é desistente, ele desiste com muita facilidade. Mas a palavra que Deus colocou no meu coração hoje é: persista, insista e não desista daquilo que Deus falou sobre a sua vida. Porque o Senhor está te dizendo: é tempo de perseverar, é tempo de você ir até o fim, é tempo de você continuar esta jornada, porque Jeová não jogou a sua promessa no ar e não te chamou como paraquedas. Quando ele te chamou, ele tirou você lá do pó e do monturo e fez sentar na cadeira de príncipe. E Jeová está dizendo: é tempo de você reivindicar princesa e príncipe de Deus, que chegou um novo tempo sobre a tua vida, e não é o tempo que o homem está falando, mas é o tempo que Deus está dizendo desde o dia que ele te chamou.
Só para você entender e dar glória a Deus hoje aqui, Jeová não te chamou por causa do teu passado, nem por causa do teu presente. Deus te chamou é pelo futuro que Ele vai fazer sobre a tua vida. Deus te chamou porque Ele tem um futuro excelente sobre você. Sabe o que Deus está dizendo hoje aqui? Para de se apegar ao passado. Mas pastor, o ano passado eu passei uma prova, eu passei uma luta, eu passei uma aflição, eu passei uma perda, eu fui traído, ali eu perdi causas materiais. Não se preocupa não, porque Jeová está dizendo hoje aqui para você que é crente até o tutano, que hoje Ele vai fazer coisa nova na tua vida, em nome de Jesus Cristo. Mas só que eu entendo uma coisa, ali aqui Davi, sendo a exceção e se fortalecendo perante aquilo que Deus queria, a Bíblia diz que ele estava lutando as guerras, e a Bíblia diz que ele tomava conta de ovelha, mas depois ele se tornou um grande guerreiro na presença de Yahvé. A Bíblia diz que este homem estava fazendo a diferença. A Bíblia diz que todos que se levantavam ali contra o povo israelita na cidade chamada Judá, ele guerreava, ele lutava, ali ele sangrava, ele se dedicava, porque quem está no campo de batalha, ele não pode ficar só olhando a guerra de longe, ele tem que se envolver no meio da guerra, ali ele tem que estar no meio do campo de batalha, porque hoje nós estamos em guerra hoje aqui, e eu tenho uma notícia boa: a sua luta que você está passando não é contra a carne e não é contra o sangue, mas sim contra os principados e potestades nas regiões celestiais. Tem um monte de demônio lá fora dizendo que vai destruir a tua casa, a tua família, o teu ministério, a tua história, aleluia, a sua faculdade, a tua empresa. Mas eu tenho uma notícia boa: a casa caiu para Satanás hoje aqui, a casa caiu para ele hoje aqui. Jesus me trouxe hoje aqui para profetizar que o diabo, ele não vai ganhar campo, ele não vai tomar aquilo que é teu, porque Jeová está dizendo: hoje eu mandei guardiões, hoje eu mandei anjo ao teu respeito para guardar a tua entrada e a tua saída. Só está sentindo a presença quem conhece o Deus dos montes e os Deus dos vales hoje aqui, porque Jeová está dizendo: na tua frente tem um anjo, este anjo está na tua frente te dizendo: não se preocupa não, enquanto você está aqui, eu guardo a tua casa, eu guardo a tua empresa, eu guardo a tua família, eu guardo o que é teu, porque o demônio disse: eu vou entrar na casa dela, mas só que tem um anjo com a espada desembainhada, dizendo assim: nenhum mal sucederá e nem praga alguma vai chegar à tenda do servo de Deus. O mistério do Cordeiro de Deus. A Bíblia diz que Davi, aleluia, ele sabia que a confiabilidade dele era em Deus. E a Bíblia diz que os filisteus, os jebuseus, os heteus, os fariseus estavam se levantando contra a nação, e Davi estava detonando, irmão, a guerra. Porque eu vejo uma coisa: quando Deus levanta alguém, é para vencer, é para conquistar, é para chegar, é para ir onde o Senhor determinou. Não tem barreira que passa na frente dele e que fica na frente dele, porque ele vira um rolo compressor na presença de Yahvé. Aleluia. A Bíblia diz que Davi, ele foi lutando, e de repente Saul só queria sombra e água fresca, porque nós estamos com nesses tempos dos crentes Saul. Os crentes Saul querem mensagem pronta, vitória pronta, milagre pronto, aleluia, bênção pronta. Meu irmão, se não tiver renúncia, se não tiver preço, se não tiver oração, não vai acontecer nada na tua vida. Jeová está dizendo: é tempo de você sair da sua zona de conforto, se levantar, se revestir da couraça de Deus, do capacete, do escudo, da espada da justiça, e partir para a guerra hoje. Hoje é dia de partir para a guerra hoje. Hoje é dia de você vencer. Sabe o que Jeová está dizendo? Chega de apanhar, chega de sofrer, agora é hora de vencer. Você já viu o lutador de boxe? Lutador de boxe, ele tem que dar um gancho no camarada. Quando ele dá um gancho, o camarada vai à lona. Levanta a tua mão, fecha assim comigo, só quem crê em nome de Jesus, porque Jeová está dizendo: você vai dar um soco pentecostal lá para cima, e quando você dá, você vai derrubar esse demônio que está na tua frente. Dá um glória para cima agora aí, porque esse glória vai fazer esse camarada cair a lona, porque Jeová está dizendo: você não vai cair, mas quem vai cair por terra hoje é o demônio que se levantou contra você.
Deus, quando chama alguém, ali é para vencer demônio, é para vencer Satanás, no nome de Jesus Cristo. Mas no nome de Jesus, irmão, se levanta do sono da indolência, ali é para, ali é desses tempos, de ficar pedindo oração para fulano, para cicrano, para de ficar fazendo fila, vai pagar o teu preço na madrugada, vai fazer aquela parte com Deus, vai você orar de madrugada, fica uns 4 dias sem comer, pro pau quebrar, o couro comer, e Jesus descer, porque Jesus quer descer, Jesus quer fazer, mas só que ele não pode. Sabe por que Jesus não pode fazer mais milagre? Porque os crentes não oram mais. Dá uma olhadinha pro teu irmão, você orou hoje? Pode falar, irmão, isso não é pecado não. Isso é obrigação sua e é obrigação minha. Aleluia. É me toque, mancho, repanque, revoque nessa, me revoque na sé. Jeová está te dizendo hoje aqui, para as coisas acontecer na tua vida, tem que começar a pagar preço, tem que começar a subir monte mesmo. Quer nem saber se você não gosta de monte. Meu negócio é monte, meu negócio é vigília, meu negócio é preço, irmão. Aleluia. Porque eu não gosto de vir nesses cultos, chegar nos cultos, ver os crentes mascar chiclete, ficar com a mãozinha assim. Eu tive lá na Nigéria e eu descobri que quem levanta a mão assim é muçulmano, mas crente pentecostal levanta a mão assim e dá glória a Deus hoje aqui, porque Jeová te trouxe hoje aqui para te dizer: você está no campo de guerra e de batalha. Jesus disse que não seria fácil. Ele disse: no mundo tereis aflição, mas tem de bom ânimo. Diga para o teu irmão, pelo amor de Deus, sorria na prova. Você entra nas igrejas, hoje aqui não tem não, né, irmão? Só lá em São Paulo que tem. Você entra nas igrejas, olha como os crentes estão. Você está bem? Uai! Vamos! Ai, vou ir aqui porque... Ah, sai dele. Sai dele em nome de Jesus. Deus não gosta de crente morto. Deus gosta de crente vivo. Deus gosta de crente vivo. Vou dizer novamente, Deus gosta de crente vivo. Aleluia, é culto de libertação. Culto de libertação, aleluia. É línguas estranhas, é profecia, é revelação, é demônio caindo por terra, Jesus andando no meio da igreja. Mas hoje não, as pessoas vêm, alinham de um jeito e saem do mesmo jeito. Mas eu tenho uma palavra boa hoje aqui para você: a glória da segunda casa vai ser maior do que a primeira. É sobre a sua casa, haverá paz do Senhor, porque o Senhor é está dizendo: quem entra na batalha não perde. Deus te chamou para a batalha. Deus te chamou para você entrar na guerra. Larga de ser ali é medoso, milindo. Aleluia, isso não é para mim. Deus levantou o pastor, Deus levantou a missionária, Deus levantou você também. Jeová te chamou para fazer o ID dele. Jeová te chamou para uma grande obra. Mas escute só, a Bíblia diz que Davi estava fazendo ali a louvar seu Deus, um rebento. Jeová estava vencendo as guerras, mas um dia pastor aparecido, o povo estava numa fogueira, e na fogueira que estava, o povo estava cantando ali é um hino de fogo, dizendo: Saul matou pouco, mas Davi matou mais. Ali eu dizendo: Davi, Saul matou mil, ali Davi matou seus 10 milhares. Ali o povo, Saul ficou endemoniado, irmão. Saul falou: que? Ali é eu que tenho que ser ovacionado, é eu que tenho que ser honrado. Você já prestou atenção que tem gente ali no nosso meio que só quer honra para ele? Só ele é a última coca do deserto. Deus só usa ele, Deus só honra ele. Deus é só na vida. Você já prestou atenção que tem gente que só dá lugar quando está com o microfone? Quando está com o microfone, parece que acabou o poder. Saul queria honra, mas o povo estava passando a credibilidade de Deus para Davi, e Davi estava sendo levantado, Davi estava sendo abençoado, Davi estava sendo honrado. Sabe o que Deus está dizendo? Em meio a essa perseguição, esta luta, esta afronta, esse desprezo que você está sendo honrado, você está sendo credibilizado, as pessoas estão vendo quem é você. Aleluia, pode ser que a discórdia até tenta chegar, mas não chega, porque Jeová está dizendo hoje aqui,
Uma vez que eu falo que eu vou honrar, e Jeová está dizendo, este ano eu vou honrar a sua vida. Saul ficou tão endemoniado que ele começou a perseguir Davi. Davi foi parar numa caverna chamada Adulão. Quando Davi chega na caverna na Adulão, sabe o que acontece com ele? Ele chega lá, irmão, louvado seja Deus, aflito, angustiado, desprezado. Mas daqui a pouco, ele está na caverna. Além dele estar na caverna, chega a mãe, chega a pai, chega a tia, chega a avó, chega a descendência todinha dentro da caverna. Além dele estar na caverna do lão, chega mais 400 homens, endividados, desgostosos e desprezados. Sabe o que eu quero dizer para você? Além de estar na prova, cola mais alguém na prova do teu lado para dizer, você não tem uma palavra de vitória? Ora por mim, jejua por mim, faz por mim, só para você dar glória a Deus. É porque eles viram em você uma liderança, eles viram em você que você é cabeça e não é cauda, que você está por cima e não está por baixo, você tem para emprestar e não pede emprestado para ninguém. Dá uma olhadinha discreta para alguém e diz assim: os homens estão procurando alguém que tem de Deus. Olha para ele, olha para ele. Os homens estão procurando quem tem alguém de Deus. Os homens estão procurando quem tem unção, quem tem os mistérios de Deus, quem tem coisa de Deus. Se você não tem, vai buscar hoje, em nome de Jesus Cristo. Porque hoje Deus está distribuindo, Jeová está dando hoje aqui. Porque a Bíblia nos diz, irmão, que Davi estava na caverna do Lão. A palavra do Lão quer dizer lugar de antiguidade. Por que lugar de antiguidade? Deus levou a Davi para fazer uma retrospectiva dos fatos que o Senhor já tinha feito para ele outras horas. E chegou o momento de Deus redirecionar a Davi, mas também chegou a hora de dar para Davi. Sabe por que Deus está fazendo tudo isso? Que nós estamos passando alguns ensejos ali sobre a terra dos viventes, para Deus parar nós, para nós redirecionarmos, ver quem que nós éramos e onde nós somos, quem nós éramos antes, quem nós somos hoje. Nós não tínhamos nada ali, nós não tínhamos nada para fazer. Eu mesmo, eu vou contar para você, outro dia eu volto para contar, já estou terminando. Eu tenho 40 anos de idade, irmão. Ali eu vou dizer uma coisa, sou ex-assaltante de banco de Blindado, dava tiro na igreja Assembleia de Deus, a minha mãe era macumbeira, a minha prima prostituta, o meu cunhado era matador de aluguel, saíamos nas escolas de samba, Nenê da Vila Matilde, vai vai, camisa verde e branco. Eu fiquei preso 4 anos, por 8 vezes, ali eu fui preso na FEBEM, 4 a minha mãe me tirou, 4 a minha quadrilha, aleluia, louvado seja Deus, por 4 vezes saí no Diário Popular, o Jornal de São Paulo. Mas um dia Deus olhou para o céu e disse: eu vou fazer uma obra na vida deste homem, eu vou levantar ele como pregador, eu vou levantar ele como um véu valente. Se você crê, eu estou aqui nesta noite. Se você não crê, Jesus já me trouxe hoje aqui. Gerador de cocaína, fumador de crack, Jesus olhou para mim e falou: negão, vou fazer de ti de um pregador. Ali eu vou te fazer você andar os 4 cantos desta terra. Ninguém acredita, irmão, daquilo que Deus fez na minha vida. Estive em Paris, estive na Nigéria, estive na Inglaterra, estive na Irlanda, volto agora para na Venezuela, vou para o Japão pregar a palavra de Jesus. E alguém diz assim: aleluia, louvado seja Jesus, faz isso. Jesus ainda faz isso e muito mais, se você crer, meu irmão. Jesus ainda faz isso e muito mais. Levanta a tua mão, as duas mãos, porque eu tenho uma profecia que está descendo dentro de mim agora. Sabe o que Deus está dizendo? Tu e a tua casa servirá o Senhor Jesus Cristo. Tu e a tua casa servirá o Senhor. Porque o Senhor ali levou Davi na caverna de Adulão para preparar o exército que Deus tinha dado para ele. O exército não poderia ser de Saul. O exército não poderia ser de Saul. Saul estava perseguindo Davi. Deus estava forjando, Deus estava preparando, Deus estava codificando. Aleluia, a história dizendo: Davi, aleluia, esta caverna é para você analisar que você, sabe quem era você? Você tomava conta de ovelha, e eu te prometi que você ia ser rei de Israel.
Hoje nós não estamos no tempo do rei de rei, mas eu estou dizendo uma coisa para você: nós estamos no tempo da igreja reinar sobre a terra. Estamos no tempo da igreja reinar, porque a Bíblia diz assim, Isaías 32, verso 8: mas os nobres projetam coisa nobre, pela sua nobreza está de pé. Escute, Deus está dando um exército para lutar com você. Você não vai estar sozinho nessa guerra. Deus vai levantar pessoas para estar. E você está procurando lá fora. Jeová está dizendo: sabe quem que eu vou levantar? Eu vou levantar o teu marido, a tua filha, a tua parentela. Já era para você estar dando glória a Deus. Jeová está dizendo que o exército que Deus vai te dar é a tua família. É barulho, tá? É fórdia. É o ibiofândio. Zibanjo rebiocanjo réu. A multicéu e é minha saúde. É prognácia. Alamau e piofândio. A Bíblia diz, irmão, ali aqui Davi foi parar na caverna. Deus falou: Davi, ali lembra quando você vê o leão, vê o urso contra ti? Você estava naquela unção, você saiu na mão do leão e rasgou o urso no meio. Ele falou: lembro. Lembra de Golias? Da Golias já se levantar contra ti. Eu te jubei ele por terra. Sabe o que eu aprendo? Quem vence o gigante, vence o resto do gigante da vida. Quem vence o gigante, resta o resto dos gigantes. Mas só que Davi está na caverna para Deus tratar com ele e com os homens que estão com ele. Sabe por que você está na caverna, o lugar forte, para Deus tratar comigo e com você? Esquecemos de ser crente como tem que ser crente. Estou falando de cortar cabelo, não estou falando de calça, não estou falando de brinco, eu não estou falando, não, irmão. Eu estou falando é da tua vida espiritual com Deus. Antigamente os crentes chegavam na igreja. Agora eu chego na igreja, uma bate-papo, e aí? Você viu a novela ontem? Você viu o que aconteceu com ontem? O povo não dobra mais o joelho, o povo não jejua mais, você não vê mais o povo no manto, você não vê mais ninguém em línguas estranhas. Ele conhece tal profeta, ele conhece tal pastor. Peraí, meu irmão, Deus está te forjando para ser pastor, para ser pregador, para ser profeta, para ser levita e para ser usado por ele. Porque Jeová está aí, mas mesmo que você não quiser, eu vou te pegar pelo cabelo hoje aqui. Jeová vai te pegar pelo cabelo, porque... Davi foi colocado dentro daquela caverna, sabe para quê? Para quando ele saísse de lá para reinar. Sabe o que Deus está dizendo? Quando você sair do lugar, ali é que eu quero, vai sair para reinar. Tem muita gente aqui que não sabe que está no lugar forte. Era para você ter morrido, era para você ter descido à sepultura, era para você estar com câncer, era para tua família ter descido. Ali a sepultura Deus preservou, Deus guardou. Sabe por quê? Nós estamos no esconderijo de Deus, porque Jeová está dizendo: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Direito do Senhor, ele é o meu Deus, o meu... Escute só. Nesse dia de hoje, Deus está sarando a tua ferida. Você está passando um período, havia desde o ano, aleluia, de 2009. 2009 para 2010, houve uma grande transgressão sobre a tua família. E isso trouxe uma pendência, que as coisas parece que não circulou nem andou. As coisas ficou estagnada. Mas eu vejo Deus pegando você hoje aqui, te dando banho de graça e restabelecendo. Eu te dei um trabalho grande e eles armaram e te tiraram. Mas eu, Senhor, vou reverdecer e vou te dar um
trabalho maior. E diz o Senhor dos Exércitos: eu te chamei como missionária. E não adianta você ficar na sua última poltrona, porque quem te selecionou e quem vocacionou a tua vida sou eu. Porquanto, diz o Senhor, eu tenho um mistério contigo em visita, eu tenho um mistério contigo dentro do hospital. Olha que coisa Deus está falando aqui comigo. Deus vai salvar uma mulher chamada T-E-R-E-S-A, Teresa. O número da identidade da Teresa é 26.180.322.408-0. O número da identidade dela é, aleluia, 18.119.048.01. E Jeová manda dizer: a Teresa será salva. E para você saber que a Teresa ali vai ser salva, Jeová manda dizer: aquela visita que você entrou daquela família semana retrasada, eu te levei só para você demarcar, saber que eu sou Deus. Mas hoje eu estou estabelecendo a minha graça, estou te levantando, porque a sua vida espiritual caiu no declínio. E tu diz: Senhor, eu quero voltar novamente a fazer aquilo que o Senhor falou, porquanto o teu posto ainda está comigo. E eu te levanto agora, vou na tua família, faço aquela ascensão ali de rasura que eles estão ali, um machucado um com o outro, eles vão se perdoar. Eu vou a 77 quilômetros daqui, vou lá naquele interior, vou trazer, e tu e a tua casa servirá o Senhor Jesus. Ami como um joe repanjo, é de alguém do que da canjo, repanjo de quem banjo, subi de camanchodia, evando repassia, erimite o evangelho, reborgue a fáscia, feche os seus olhos, porque assim diz o Senhor: eu te trouxe hoje aqui para lhe dizer que toda esta enfermidade que prolifera sobre o teu corpo, ela sai agora, ela vem por cronologia de tempo, mas eu, Senhor, quebro esta doença crônica do teu corpo, e a próxima vez que você for estar ali naquele ponto posto de saúde, eu vou mostrar para o médico que eu sou Deus. Eu trago a tua cura hoje, porque é o seu laudo contrário. E essas dores que você está aqui com esta bactéria, eu faço arrancar. Eu digo para ti: a doutora Fabiana não te tocará. Eu digo para ti: Deus está mandando dizer que o CRM dela é 26.308. E Jeová manda dizer: hoje eu te dou a tua cura, só para você saber que eu sou Deus. Eu te... Olá, vaxera iminência. Levante as tuas mãos para adorar. Eu não sei o que você está esperando, mas uma coisa eu quero dizer: eu não vim na unção da covardia, eu vim na unção da ousadia, para profetizar sobre a tua vida que a tua história vai ser mudada hoje. Hoje Jeová te trouxe aqui para te dizer: Jesus se trouxe aqui para dizer para você e para mim que Ele nos deu, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, louvado, engrandecido é o nome do Senhor, um campo de lentilha. E esse campo de lentilha é para você cultivar, é para você zelar, é para você valorizar. Mas a Bíblia diz que os filisteus se ajuntaram ali e intentaram contra Samar e contra o povo de Deus. A Bíblia diz que eles quiseram tomar de qualquer jeito. A Bíblia diz, irmão, quando eles arquitetaram uma estratégia para destruir o povo de Deus, ali, louvado seja Deus, estava um valente lá no meio. Sabe o que eu aprendo? Aonde tem valente, irmão, o diabo teme na base, meu irmão. O diabo não teme na base para covarde, para frouxo, para tímido. O diabo só teme na base quando ele vê um crente valente que vai para cima, que luta pelo aquilo que Deus tem com ele. Porque eu tenho uma profecia para você: o diabo falou que vai tomar o que é teu, mas Jesus mandou dizer: o que é teu e ninguém vai tomar, em nome de Jesus. Ninguém vai tomar. Acabou o glória a Deus, então eu vou parar de pregar. Se acabar o glória a Deus, eu paro de pregar. Aliás, se não tiver glória, eu não dou lugar. Eu não sou obrigado a dar glória. Eu estou pregando aqui, aí você fica com essa cara de já morreu. Pelo amor de Deus, levanta a tua cabeça, coloca um sorriso na cara, porque Jeová está dizendo: está chegando o tempo de cantar sobre a tua vida, porque ninguém vai levar o que é teu. O
O diabo quer tomar o teu casamento. O diabo quer tomar a tua família. O diabo quer tomar a tua saúde. O diabo quer tomar a tua empresa. O diabo quer tomar o teu ministério. O diabo quer tomar, irmão, aquilo que é mais precioso que Deus te deu, o contato com Ele, a intimidade com Ele. Aleluia, louvado seja Deus. Começa a valorizar aquilo que Deus te deu e luta por esse campo. Esse campo é aquilo que Deus prometeu para você. Se você não lutar, ninguém vai lutar por você. Se você não fazer, ninguém vai fazer por você. A minha mãe orou 12 anos para mim estar aqui, ó. Não foi de pé não, correndo atrás de profeta, não. Ela foi no subprofeta chamado Jesus. Jesus, eu quero meu filho. Jesus, eu quero minha casa salva. É a sua palavra que diz, Jesus. Jesus disse, mulher, eu não aguento ver nenhum crente de joelho. Quando eu vejo um crente de joelho, eu tenho que descer a vitória. Só para você entender, a minha prima que era prostituta, hoje ela é dirigente do ciclo de oração. Aleluia. O meu irmão que era traficante, hoje é presbítero. Aleluia. O meu cunhado, irmão da minha esposa, que era matador de aluguel, é pastor presidente lá em São Paulo. Aleluia. A minha família todinha adora o nome do Senhor Jesus Cristo, para a glória de Deus, porque a minha família, o meu povo lutou. Sabe o que Deus está dizendo? Luta pela tua família. Luta para aquele que está no crack, na cocaína, que sai de noite e volta de manhã. O senhor ora por ele para ver se Deus não vai trazer. A Bíblia diz que todo mundo fugiu. Diga comigo, todo mundo fugiu. Vamos todo mundo falar em nome de Jesus aqui, ó. Diga assim, todo mundo fugiu. Bate no meu peito. Diga, eu não vou fugir não, porque o campo é meu. Sabe o que Deus está dizendo? Ali, não é só receber promessa não, é assumir a promessa. É assumir a promessa. Ali, a promessa você tem e eu tenho. Agora é tempo de você assumir, aleluia, o que Deus tem com você. Sabe que Deus tem? Assuma que você é um pregador. Assuma que Deus falou que você é um pastor. Assuma que você é um profeta. Assuma em nome de Jesus que você é um levita. Assuma, ali, que Deus tem uma grande obra na tua vida, para ver se Deus não vai realizar. Fugiu. Todo mundo, só ficou Samar. A palavra Samar quer dizer ele ouve. Sabe o que ele ouve? Ele ouviu a voz de Davi dizendo: tome este campo de lentilha, cultive ele, tome conta dele. Porque quando eu voltar, eu sei que ele vai estar vistoso, vai estar verdejante, e nós vamos desfrutar deste campo de ervilha, ali é para mim e para os israelitas. Samar, mais do que pronto, falou: Davi, eu vou tomar meu conta, meu Senhor. Ali é quando você voltar, vai estar tudo limpo o campo, vai ser a sua, aleluia, a maior plantação, a maior colheita, nós iremos colher. Sabe o que eu lembro? Davi, eu simbolizo Deus. Samar, eu lembro de eu e você, que ouve as promessas de Deus e acredita. Sabe o que Deus está dizendo hoje aqui? Quem tem talento vai depressa, mas quem tiver fidelidade vai chegar longe com Jesus. Você vai chegar longe, você vai chegar longe, porque só para mim terminar, a Bíblia diz que ele se colocou no meio daquele campo, aleluia, e ele falou: opa, aqui vocês não vão levar nada. Sabe o que está faltando no nosso meio? Os crentes se colocar no meio do campo de batalha. Ficar brincando de esconde-esconde com Deus. Ali a ficar dormindo. Acorda na madrugada em nome de Jesus Cristo. Pelo amor de Deus, irmão. Volta a fazer o que Deus fazia antes com você. Porque você tem que ter saudade. Tem que ter... Avogendau e Seberi Bijoba Kaui.
é vox, é pericéui, é mitzavok, antéui, abore e atéria. Jeová está mandando eu lhe dizer para você que esta noite aqui, ele se colocou na tua frente junto com você, para você defender a tua casa, aquilo que é teu, porque Jeová está dizendo hoje aqui para você: ninguém vai levar aquilo que eu te dei. Ninguém leva. Ninguém leva. Porque quando Deus entra, ele entra para trabalhar, para operar e dizer para você que hoje esta intranquilidade acaba hoje. E quem vai entrar hoje na sua família e dentro da tua empresa sou eu. Eu vou resolver tudo. E aquilo que está como prejuízo ali no ano, meio do ano passado, ali foi desestabilizado. Mas eu estou vendo Deus com a plataforma estabilizando e condicionando uma restituição sobre ti e sobre a tua família. E quem foi embora e quem regrediu e está afastado, Deus está trazendo novamente, vai sentar do teu lado e tu glorificará o nome do Senhor. Aleluia, Jesus. Jesus está dizendo: defenda o que é teu. Defenda o que é teu hoje. Se coloca de pé, por favor, em nome de Jesus. Você que pegou essa promessa de um campo de lentilha, guarde o que eu vou lhe dizer. Jesus manda eu lhe dizer: defenda o que é teu em nome de Jesus. Para de maldiçoar, para de praguejar, para de falar precipitadamente naquilo que Deus te deu. Seja sábio, seja coerente. A última palavra não é de Deus, é a primeira. E a palavra de Deus hoje aqui é para você defender a sua empresa, o seu local de trabalho, porque lá é o teu campo de lentilha. Eu não sei como tem gente que consegue falar mal do trabalho, do emprego. Foi a porta que Deus abriu para ele. Na hora que ele estava precisando, oh Deus, aí Deus deu para ele. Pois que ele defende, ele pisa na promessa de Deus. Em vez de você falar mal do teu patrão, ora por ele. Eu estava passando uma perseguição aqui em Goiânia. Eu pensei que aqui em Goiânia o povo não perseguia. Pelo amor de Deus, sangue de Jesus tem poder. E eu estava com um trabalho abençoado. Começou uma perseguição. Só porque o trabalho cresceu. E eu falei: Jesus, que demônio que é esse aí? Jesus falou assim: é o demônio dos ciúmes. Tem isso aqui, irmão? Tem isso aqui? Muito. Todo lugar tem, mas aqui eu nunca vi igual. Já morei em São Paulo, já morei em Brasília, mas o povo ciumento, irmão. Quando você está sem comer, na prova, ninguém quer nada com você. Aí Deus começa a abençoar, quer pisar em você. Eu tenho uma notícia boa: sai dele em nome de Jesus. Sai dele em nome de Jesus, esse demônio aí. Se estava andando a pé, está na prova. Aí chega de Mercedes, chega de Corolla, chega de um carro bom. Ih, não sei não. Deixa alguém ser feliz. Deixa alguém ser honrado. A bênção não é só para você não. Defende o que é teu, que alguém está defendendo o que é dele. E Deus está abençoando ele. Eu vou fazer diferente. Só quem precisa de um milagre, de uma oração, para a boca rachar hoje, e que pegou o cartão, corre aqui para frente em nome de Jesus. Vou fazer diferente hoje. Quem pegou o cartão, que precisa de um milagre. Eu estive no monte orando esta noite. Eu nem esqueci desse convite. Mas Deus nunca deixa os teus servos andar despreparado. E eu vim preparado para profetizar na tua vida. Quero que você venha à frente em nome de Jesus. Eu quero ministrar uma palavra de vitória sobre a tua vida.
Você não vai ficar nisso aí não. Deus está me mostrando um degrau maior. E Deus manda dizer para você, no intervalo de um ano, quando daqui para um ano, Deus vai fazer uma retrospecta grande. E Deus manda dizer, chega de hora degressiva, agora é hora de progressiva, agora é hora de crescer. E você está com seus irmãos lá, e ele vai ver o que Deus vai fazer. Porque Deus manda dizer para você, esse papel que está articulado no meio do ventre, Jeová está com a caneta assinando e colocando nas tuas mãos hoje. Deus manda dizer que ele é advogado nesta causa. E Deus manda dizer para você, porque reivindicou e levantou um clamor e me adorou, eu vou descer essa providência nas tuas mãos hoje. Eu estou vendo uma chave codificada nas tuas mãos. Eu estou vendo um cartão, eu estou vendo que um concorrente está contra a tua vida, mas ele não vai prevalecer, porque Deus me diz, vou te enaltecer, vou te exaltar, e tu vai contemplar que eu sou Deus. Cumpra o teu voto, porque eu vou cumprir com a minha palavra, diz o Senhor dos Exércitos. Segure só, levante seu cartão, por favor. Aquele irmão ali, ó, por favor, o senhor de terno, não precisa dar um passo aqui na frente, vim aqui na frente, por favor. Deus mandou eu fazer uma oração e eu quero o senhor aqui, por favor, para me orar pelo senhor. Não, filha, vem cá, por favor. Fique aqui, ó, no meio, por favor. Desde a hora que eu cheguei, eu fitei os olhos em você. Jesus disse, no final, você vai levantar um clamor para ele e para todo esse povo. Amém? Deus tem um mistério com você hoje aqui. Só, eu não conheço vocês. Deus tem um mistério com cada um de nós aqui, amém? Cada um tem a sua intimidade com Deus. E eu não vim brincar de profecia nem de palavra jogar no ar. A Bíblia diz: no teu nome eu profetizei, apartai-vos de mim, vós que praticam. No teu nome eu fiz maravilha. Não, eu não vim brincar disso. Não, eu vim dizer para você. Que hoje, em nome de Jesus, Jesus jogou uma semente na tua terra hoje. Jesus jogou uma semente na sua terra. Esta semente vai crescer. E você vai ver, aleluia, uma prosperidade espiritual, sentimental, familiar. Vai abranger toda a necessidade da tua vida. Mas uma notícia boa eu tenho para essa igreja todinha. De mão vazia, você não sai hoje daqui. De mão vazia, você não sai daqui hoje. Jesus tem esta palavra para você. Levante o seu cartão. Senhor Deus, eu quero abençoar e ministrar e confirmar nesta campanha, junto ao pastor Aparecido, que os teus filhos estão agraciados pela sua bênção, pela sua posição, pela sua honra, que este campo de lentilha possa vir sobre todas as áreas, em nome de Jesus, sobre a vida da tua filha, a vida do teu filho. Confirma neste dia a cura, o milagre, aleluia, o grande mover do Senhor, porque eu creio, Senhor, que este dia é dia de mudança para os teus filhos. Muita gente que está aqui, antes de terminar esta campanha, vai contar testemunho em nome de Jesus, vai contar vitória, vai ver provisão, vai ver coisas tremendas do Senhor, portas abertas, vai ver a família salva. Dá glória a Deus, dá glória a Deus, porque Deus vai salvar a tua família. Esta campanha vai mudar a tua história. Se você crer, diga, eu creio, Jesus. Irmão, escute só. Eu já orei pelos irmãos aqui. Amém? Não vai dar para mim ficar orando por todo mundo individual. Amém? Eu já saio todos os cultos que eu saio. Eu prego. Eu vou para o monte orar.
Aí eu não aguento. Eu prego quase todos os dias por misericórdia. Essa semana que eu estou cansado, cheguei de Manaus. Minha vida é corrida. Eu não tenho voz, pode ver que eu sou rouco. Não sei se você vai entender, mas eu vou dizer. Por favor, irmão, pega na minha mão no final, me abraça, me beija, se for os irmãos, as irmãs. Fala assim: muito obrigado, pastor, por você ter me usado. Você ser usado por Deus. Se esta palavra não fazer efeito, a revelação e a profecia que Deus me dá, que os profetas pregam, você não crê em nada. É tempo de você crer aqui. Amém, irmão? Jesus te deu um campo de lentilha, e esse campo vai prosperar. Você vai ligar para mim, vai me achar no Facebook e falar: pastor, aquele dia que o senhor foi lá, Jesus falou e cumpriu a palavra dele, assim diz o Senhor.